A gente queria apresentar o mais novo cliente da G4, a Actical. É um grupo francês com 17 anos de mercado, é top 3 na França. Atualmente esse grupo tem 6 mil posições de atendimento e faturamento anual de 800 milhões de reais. Ele é recém-chegado ao Brasil, tem fortes objetivos, reais perspectivas de crescimento no curto prazo e eles buscaram uma parceria estratégica com a G4 para fornecimento de soluções. A gente convidou para participar aqui do nosso evento, então, o diretor comercial e de marketing, André Pandolfi. Vamos uma salva de palmas para ele. Cadê o André? Obrigada, André, por ter aceitado o nosso convite. O presidente da Actical do Brasil, Rinaldo Guazelli, também muito obrigada. E a gente tem o prazer também de anunciar que veio aqui participar do nosso evento o presidente mundial da Actical, o senhor Olivier Caminot. Eu queria convidá-los para subir aqui ao palco para dar uma palavrinha aqui com o nosso público. Hello everybody. Just a few words in English. I'm sorry not to speak Portuguese, but it will come soon, I hope. Just a few words about G4 and our experience as a French and European call center. It was very important for us to offer to our customers a global offer, so which will include not only the agents and the skills, but also the technology. And what our customers are looking for is a robust, consistent, and also a multi-canal solution. So G4 offers us that kind of solution, so that's why we decided to launch here with that solution. Vou parafrasear aqui o que o Celso comentou, que hoje o atendimento já não é só mais entregar uma PA, então nós temos que buscar um parceiro que encontramos na G4 uma companhia que pode nos ajudar otimizando os nossos processos de call center. Então, a Articora tem está no nosso DNA a palavra cuidar. Então, cuidar de todo o processo do atendimento é o que nós fazemos, com processos, com tecnologia e com pessoas. Então, nós cuidamos das pessoas muito bem, vamos usar a G4 como nosso parceiro para cuidar da nossa tecnologia também. Então, muito obrigado, G4, pela oportunidade de estar aqui. Muito obrigada, merci beaucoup, monsieur. Muito obrigada, gente. Obrigada, foi um prazer.